Fala aí, galera, beleza? Cadu Game na área. Hoje vim trazer um teste comparativo para vocês, né? Lembrando que a galera que tá vendo o vídeo pela primeira vez já não sabe ainda, eu tô trazendo teste comparativo, né, entre o Windows 8.1 versus o Windows 10, né? Baseado na playlist que eu gravei com a GTX 750 no meu canal, né? Para vocês terem uma noção como a evolução do Windows 10 está indo, se tá melhorando os FPS, se vocês têm dúvidas sobre isso. Vou deixar o link do vídeo que eu gravei no Windows 8.1 nas mesmas configurações e nas mesma qualidade na mesma qualidade de vídeo. Vai estar o link na descrição do vídeo. Então, sem mais ou menos, vamos lá então. Se vocês já viram o teste lá, então vocês já sabem já, né, a configuração padrão do meu monitor, que é 1600x900, aqui o nome da placa, né? O vertical sync está desligado, eu desliguei também na placa de vídeo, mas parece que no jogo não desligou. Não sei, vamos esperar começar o jogo, né? Configurações avançadas, vocês podem olhar lá que está o mesmo daqui, ó. Iluminação médio, FXAA, sombra médio, filtragem de textura, eu consigo colocar no ultra. Essa qualidade, gente, eu testei e ficou muito boa para essa placa aqui, entendeu? Lembrando que é um teste comparativo, então tem que ser fiel, idêntico ao teste que eu fiz antes, entendeu? Então bora lá então. Lembrando que o jogo está sendo gravado com o Shadowplay, mesma forma que foi gravado o outro teste, então não tem perdas de FPS, e o Shadowplay é muito bom nessa parte de perdas e ganho de FPS. Vocês podem ver, vocês podem estar olhando lá, né? Não sei, tá travado 60 FPS. Eu desliguei no painel e desliguei. Deixa eu ver se eu consigo. Tá sem limite, tá vendo? Legenda vertical sync desligada lá. Sem limite. Vamos dar um aplicar aqui, vamos ver o que acontece. Agora foi. Deu 56. Bom, gente, aí vocês podem olhar o teste lá e parando, não sei, como vocês achar melhor aí. Ver esse aqui também, né? Foi gravado no mesmo lugar, né? Eu iniciei o teste aqui, né? Um pouco mais pra cá. Vamos só matar esses doidão aqui. Gente, o jogo tá rodando liso, né? Pelo teste que eu vi lá antes, baseando esse daqui, tá mais suave assim a fluidez, mas a diferença de FPS foi bem pouca. Deve melhorar aí o Windows 10 com as vindas do... Credo. Ele é maldoso mesmo, hein? Bom, gente, mas essa configuração, os gráficos tá muito bom. Sempre manteve na faixa de 50 FPS, né? Muito bom mesmo, gente. O jogo tem um gráfico meio de ruína, né? Menos ruína. Então é... Mesmo assim, ele é muito bonito mesmo, gente. Bem foda mesmo. E essa qualidade ficou muito boa. Vocês podem ver, mantém a faixa. Vou até dar umas mexidas a câmera aí pra vocês darem uma olhadinha. Ele tá rodando um pouco mais fluida, dando aqui da 65, 66. Lembrando, pra quem não sabe, a memória... A memória dedicada da placa de vídeo, das placas off-board, vai ser somada com a sua RAM, de acordo com o tanto de RAM que você tem, né? Quanto mais RAM você tiver aí, mais o jogo exigir VRAM, vai ser compartilhada aí, né? Então, por essas formas, as placas de 1 GB terão uma melhoria aí, gente, é considerável, viu? Para quem tem placa de vídeo. Para quem tem placa de 4, de 2 GB, sim, deve melhorar também, né? Mas não tanto a de 1 GB, que hoje em dia exige uma placa aí, pelo menos de 2 GB, né? Para você rodar os jogos, né? Mas eu rodo super bem com 1 GB minha placa. Com 1 GB minha placa de vídeo, jogos atuais aí, entendeu? Vocês podem ver aí, ó. Agora eu vou tentar upar da melhor qualidade possível. Vocês viram, o gráfico tá muito bonito assim. Tá bem foda mesmo, entendeu? Vocês podem olhar lá, monitoramento, tudo certinho do processador, como é que tá trabalhando, a quantidade de RAM usada lá no MSI Afterburner. Pra vocês terem uma ideia aí, né? Ah.
Agora que eu reinstalei o Windows de novo, né? Agora não deu nenhum problema, atualizou tudo de boa. Não deu problema no menu iniciar, nada. Tá bem lisinho agora. O Windows tá bem 10 mesmo, gente. Tem nada a reclamar aí não. Olha. Campo de visão muito bom, né? Esse jogo tem um gráfico muito foda. E eu acho ele muito otimizado, gente. Ele é muito bom mesmo. Ele é muito bem otimizado aí. Vocês podem estar vendo. Bom, galera, é isso mesmo. Eu espero que vocês tenham tirado dúvida, entendido o comparativo entre o Windows 8.1 e nesse jogo no Windows 10. E a galera que tiver alguma dúvida, deixe nos comentários aí, sugestões, deixe nos comentários. E é isso aí, gente. Se gostou, não esquece de deixar aquele like aí, favoritar para apoiar o canal. Se gostar do meu trabalho aí, se inscreva para acompanhar os novos vídeos, beleza? Agradeço aí, valeu, até mais, até o próximo vídeo e fui.